E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, é o seguinte, hoje a gente tá com, se não me engano, eu acho que esse aqui é o Classic, já não é mais o Corsa. Acho que é o Classic esse aqui. Ó, se vocês repararem o barulho que tá fazendo, ó. Não sei se a câmera conseguiu captar o som, ó. Aí é o seguinte, tá acontecendo esse barulho e tem a luz da bateria, ó. Já tá acesa direto, tá vendo? Não apaga. Nós fomos fazer o socorro desse carro aqui. A gente fez o carro pegar que não tava pegando. Depois que pegou, ficou fazendo esse barulho, ó. A gente trouxe para a oficina para verificar o que está acontecendo. E o alternador também não está carregando. Só que como hoje é finalzinho de tarde, sábado, então a gente não vai mexer hoje, vamos mexer só na segunda-feira. Aí eu vou desmontando aqui, vou passando para vocês aí passo a passo o que aconteceu com esse carinha. Esse aqui é o Classic. É o Classic esse aqui. É o modelo mais novo. Beleza? Vamos desmontar na segunda-feira. E na segunda-feira a gente passa pra vocês aí o barulho e o que tá acontecendo com esse alternador e parou de carregar. Valeu? Um abraço. Galera, aqui a gente já removeu aqui a parte da correia dentada, a parte do alternador. A gente já tá fazendo o recondicionamento, tá? Nós vamos trocar esse kit de carenagens que cobre a correia dentada. Se vocês repararem, ó, fui tentar soltar o parafuso, quebrou. Esse aqui já tava sem, porque apertaram demais aqui, galera. Isso aqui, na hora que for apertar, só encosta o parafuso e só dá um toquezinho de nada, tá? Porque o que acontece? Na hora de soltar, tá muito apertado, ela acaba quebrando a capa, tá? E aqui, se vocês repararem, ó, a polia tava pegando aqui na carenagem, tá vendo, ó? Tava pegando aqui e aqui, ó. Foca a câmera, ó, tá vendo? Então a gente vai trocar esse kit aqui. Galera, esse cabeçote foi feito parece que recentemente, tá? Tinha o parafuso, esse parafuso aqui, ó, tava folgado, não tava apertado. Ó, aqui o parafuso aqui, ó, tá soltinho. Acho que esqueceram de apertar e com a vibração ele foi soltando, tá? Então a gente acaba aqui a correia dentada e tensor a gente não vai trocar porque é novo, foi feito aqui o cabeçote recente. Então nós não vamos trocar a parte da correia dentada nem tensor. Vamos trocar apenas a correia do alternador que já está muito ressecada. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Ó, tá vendo? Ela tá muito ressecada. E eu avisei pro cliente que era melhor trocar porque essa correia aqui ela poderia começar a patinar bastante porque ela tá muito fina aqui, ó, tá vendo? A patinar e consequentemente ficar fazendo barulho e o alternador para de carregar, tá? O alternador parou de carregar não foi por causa disso, deu problema no alternador mesmo. Então a gente está fazendo reparo, não vou mostrar para vocês que já tem vídeo no canal, mostrando como que é o ponto desse carro, como que é a desmontagem. Então esse vídeo aqui eu não vou mostrar, queria mostrar para vocês apenas o defeito e o reparo que a gente está fazendo no alternador, tá? O barulho todinho do carro que tá vindo, que tá fazendo aquele barulhão, é proveniente do kit da capa de carenagem. Tem um outro detalhe que é muito comum na linha GM, da folga axial aqui na parte do eixo do virabrequim, tá? Aí ele fica jogando para lá e para cá, porque come a argoela de encosto. Nesse caso aqui, tem um pouquinho de folga, mas é bem pouca, tá? Não é o suficiente para poder jogar o virabrequim todo para frente ou todo para trás, para ficar pegando aqui na carenagem, porque na carenagem mesmo tá toda torta, toda deformada, por isso tá pegando, a gente vai colocar um kit novo. Legal? Sempre quando for mexer, dá uma verificada na folga axial aqui, porque se você tiver com muita folga ali, não adianta trocar só a capa, tem que fazer o recondicionamento do virabrequim para ele tirar essa folga axial, porque na hora que você pisa na embreagem, ela retorna, na hora que você solta, ela empurra, aí fica fazendo esse jogo para lá e para cá, é onde que fica fazendo barulho. Legal? Para tirar o alternador, sempre recomendo a soltar o TBI. Tem gente que pega o que? Amassa isso aqui, ó, fica amassado para poder tirar por aqui e acaba não tirando o TBI. Isso aqui é um serviço porco, tá? Pode ver que tá originalzinho ainda, isso aqui a gente não amassa. Nós removemos ali o TBI,
para o alternador sair por aqui, ó. Legal? Fica a dica. Aí galera, aqui a gente já terminou de fazer o recondicionamento aqui do Classic, tá? Do alternador que estava dando defeito. Tivemos que trocar rotores, os rolamentos e o regulador, que deu problema, tá? O rotor estava muito fundo, muito gasto o coletor, então eu tive que trocar ele. Trocar o regulador novinho, ó, tá? E trocar os rolamentos aí para ficar zeradinho, ó. Tá? Agora a gente só falta testar ele para poder tá montando no carro. Então a gente vai testar ele aqui agora. Só vou colocar ele aqui na bancada, tá? Pra gente poder testar. Ali eu vou mostrar pra vocês ele quando ligar aqui, ó. Aparece a voltagem lá, tá? Hoje a gente tá aqui na nova bancada que eu fiz aqui na oficina. Então a gente vai testar nessa bancada aqui pra ver se a bancada vai funcionar. Vamos aproveitar já fazer uma simulação nela. A bateria a princípio tá com carga. A gente colocou uma bateria usadinha pra poder só testar aqui. Depois eu vou colocar mais alguns outros acessórios aí, igual eu mostrei pra vocês na outra que a gente tem lá, que tem bastante ferramental aí pra gente poder testar. Tá? Então vamos colocar aqui pra gente testar, aguenta aí. Aí galera, já coloquei o alternador aqui na Morse. Então a gente vai alimentar aqui a bancada, tá? Olha lá. Quando eu ligar aqui, como já tá ligado aqui o nosso fio de lâmpada e o positivo, automaticamente a lâmpada tem que acender ali, ó. Nossa bateria tá com 12.2, tá? Então na hora que eu der a rotação aqui, a lâmpada tem que apagar e tem que carregar por volta dos 14.2, tá? É tolerável, de 13.9 a 14.5 no máximo, tá bom? Então vamos lá. Parou de dar rotação, tem que acender a lâmpada e carregar, ó. De novo. Mais uma vez. Tá carregando certinho, tá? Lembrando que esse alternador aqui é de 60 amperes. A etiquetinha tá pro lado de cá. 60 amperes, 14 volts. Então agora a gente já testou, tá funcionando. Vamos aplicar o alternador lá no veículo pra gente poder finalizar o serviço. Vai faltar só a correia PolyV, porque já é finalzinho de tarde, a gente não tem a correia que acabou. Então amanhã cedo a gente providencia ela para só apenas trocar a correia PolyV. Galera, já coloquei o alternador no lugar, ó. Já trocamos aqui o kit da capa da correia dentada, já instalamos aqui, falta só colocar a caixa do filtro de ar. A caixa do filtro de ar eu não coloquei ainda, porque como a gente vai trocar essa correia aqui micro V, então eu não vou colocar lá agora. Amanhã, quando eu providenciar a correia, eu coloco e já monto aqui tudo certinho, tá? Então, a gente acabou de colocar o alternador. Vou ligar a chave aqui. Esse carro não tá engatado. Vou desativar o alarme porque como a gente trocou a bateria, desligou a bateria, então acho que ele ia ativar. Deixa eu ligar aqui de novo. Ó, já acendeu a luz da injeção, luz de óleo, luz da bateria. Vamos dar partida aqui para ver se vai apagar. Apagou a luz da injeção, luz da bateria. O barulho que tava fazendo antes já não tá fazendo mais, tá vendo? Deixa eu ligar o LED aqui, ó. Já não tá fazendo mais, tá viradinho. Vamos ver quanto que tá carregando aqui. Deixa eu ligar aqui o multímetro. Vou aqui na escala de 20. Carregando 13.70, tá? Vamos ver se está tendo divergência aqui com negativo. Ó, aqui tá dando 13.85. Então, ou seja, esse carro aqui já tá com um probleminha aí de a parte de aterramento. Se a gente colocar direto no positivo lá do alternador e no negativo, vocês viram que carregou 14.30 lá na bancada, lembra? Ó. Vou botar aqui certinho.
13,65. Vamos ver aqui. 13,83. Galera, deu uma alteração aqui porque o multímetro estava fora da escala aqui, tá? Então, vamos conferir de novo. Ó, 13,66 e aqui 13,80. Tem uma pequena divergência. Lá na bancada carregou 14,30, né? 14,20, 14,30. Então aqui a alimentação positiva e a alimentação negativa tá tendo uma divergência, tá? Então, vamos ligar o farol aqui. Deixar o farol ligado. Ligamos o farol. Não tá fazendo mais o barulho que tava fazendo antes lá na correia, né? Ó, vamos acelerar aqui para ver. Vamos colocar aqui de novo. Ó, 13,46, 47, tá com o farol ligado. Vamos colocar aqui direto aqui no alternador. Ó, 13,69. Então tá tendo uma pequena divergência aí na parte da alimentação negativa e do positivo, tá? Aí um detalhe também que dá pra fazer para verificar se tá tendo muito divergência, a gente pode pegar o negativo direto aqui da bateria, ó, e medir direto aqui na carcaça do motor, tá? Ó, aqui tá dando 190 milivolts, tá? Ó, diferença. Vamos pegar aqui direto aqui na carcaça para ver. Ó, na carcaça tá dando menos, mas aqui na carcaça do motor tá dando mais, ó. Aí também tem que fazer isso aqui lá no positivo, mas como o positivo tá lá atrás, não dá para verificar, tá? Aqui na bateria com o farol ligado tá chegando 13,50. Para esse carro aqui é o suficiente, dá para andar de boa desse jeito aí. Carregando acima dos 13, ele mantém sossegado com todos os consumidores ligados, tá? Se tiver abaixo de 13, com todos os consumidores ligados, aí talvez se a bateria estiver um pouco fraca, demora um pouquinho mais para carregar. Mas acima dos 13, com tudo ligado, tá? Com tudo ligado. Neste caso aqui, ó, os faróis estão ligados, tá? Tá carregando 13,52, 53 direto aqui na bateria. Então, para esse carro tá ótimo. Aí amanhã vamos trocar aqui a correia, terminar de montar. Olha como é que ficou no serviço. Tá precisando, galera? Dá uma ligadinha, solicite orçamento via WhatsApp. Se preferir, pode vir na nossa loja física aqui. Dá uma olhada aí nos nossos produtos, no serviço que a gente faz aqui também, tá? A gente sempre posta aqui no canal o serviço que a gente faz aqui de manutenção preventiva e corretiva, tá? Nós mexemos com toda a parte mecânica, elétrica, injeção, acessórios, tá? Então a gente sempre dá um talentinho no carro do cliente para ficar top das galáxias. Valeu? Galera, vamos ficando por aqui, porque amanhã eu não vou mostrar para vocês o restante, né? A gente prendeu aqui o parafuso, essa mangueirinha também estava solta, a gente já colocou no lugar. A capa estava faltando os parafusos, a gente colocou 2 parafusos Allen aqui, porque não tinha a mesma parafuso e torque. Então a gente colocou o Allen para ficar zeradinho. Ó, a capa da correia, zero, toda alinhadinha, toda alinhadinha. Beleza, galera? Pessoal, valeu, brigadão, fiquem com Deus. Até uma próxima.